ensinar como baixar o Bora Tomar Uma. Então, primeira coisa na Google Play. Aqui, ó. Agora vocês vão ir lá e vão escrever Bora Tomar Uma. Aí, você escreveu já. Agora você vai Bora Tomar Uma. E você vai... Chegou a mensagem para você, sim. Instalar. Clicou. Agora espera. Agora que baixou, você vai lá. Agora você vai achar lá onde você baixou. Aqui, ó, no caso do... Aqui, ó. Aí, ó. Bora tomar uma. Aí você clica ali. E agora tá pronto, galera. Aí você aperta Start.